Yes! Adoro fazer um bom negócio e vim logo a correr para o canal para vos contar a grande novidade. É muito simples. Esta oportunidade é para quem gosta de comprar equipamentos premium por um preço bem mais acessível. E foi o que eu fiz. Eu precisava de um iPhone novo, porquê? Porque a minha mãe disse-me assim: filho, o meu iPhone está a dar as últimas. Portanto, tu tens que me comprar um iPhone novo, com garantia, com fatura e por um preço mais barato. Conclusão, fui resolver. E resolvi mesmo. Pensava que era missão impossível, mas cá está. For All Phones, esta empresa é uma empresa que eu descobri, em que eu fui à pesquisa para ver o que era esta empresa. Esta empresa, quando vocês pesquisam na internet, vocês vão ver o feedback. Eu gosto sempre de saber a opinião dos outros, principalmente na internet. Então, o que é que dizia lá? Lá, eu vi lá a votação, em que no próprio site tem lá as pessoas de 1 a 5 têm 4, ok? Mas o mais impressionante é que no Facebook, de 500 pessoas que compraram, diziam lá, entre 1 a 5 tinha média de 4.9. Eu disse assim: uou! Então sou eu que não sei disto? Claro que eu tenho que vos contar, não é? E depois, tem a loja física, boa, e depois, ainda por cima em Lisboa, portanto, fui porreiro porque eu depois fui espiar, e ainda por cima apareceu um jornal económico, portanto, a falar sobre a empresa e tudo mais alguma coisa. Portanto, eu comprei, está aqui o smartphone, eu já estive a usá-lo para também testá-lo, como óbvio, para vos dar também o feedback, realmente estou super satisfeito. E agora vocês perguntam: mas como é que esta empresa consegue smartphones destes preços? É muito simples. Imaginem vocês, pessoas que vão a grandes superfícies, compram os smartphones e depois querem devolvê-los para alguma coisa, para fazer um upgrade ou algo parecido. O que acontece? Estes smartphones, esta For All Phones, o que é que faz? Compra esses equipamentos e depois em grande quantidade e ficam com um grande preço para depois revender outra vez. E obviamente que eles testam, tem lá no site mesmo, vocês podem ver na descrição, tem lá tudo a dizer, em que eles testam tudo para ver se está tudo bem. E atenção, isto é um iPhone de classe A. Existem várias classes, A, B e C. Vocês depois vejam no site qual é a diferença, está bem? Esta é o A, que é o melhor, porque praticamente vocês não vão notar que ele foi usado, ok? Claro, é um bocadinho mais caro do que o B e o C, mas eu pelo menos apostei no A porque era para a minha mãe e eu queria que ela nem sequer topasse que era usado. Mas assim, obviamente que eu lhe disse e contei-lhe a oportunidade e entretanto eu vou-vos mostrar aqui o que é que tem dentro da caixa. Vamos lá. Temos aqui o carregador que vem incluído, obviamente. Depois temos o acessório do auricular para vocês, obviamente, ouvirem música e não só. E depois tem aqui um cartão a falar Pedro, obrigado. Personalizado, muito fixe. Depois temos aqui um vidro temperado que é excelente para proteger o smartphone, recomendo a todos. Entretanto, é assim, eu recebi assim, mas os meus amigos que eu já recomendei, eles já compraram, eles já receberam um vidro temperado colado no próprio ecrã. Portanto, vocês que vejam depois, quando receberem, já sabem que vão ter o vidro temperado já colado, ok? Depois vem com uma capa para proteger o smartphone, portanto, é porreiro, é transparente, porque nós todos sabemos que os iPhones são lindos de morrer. E depois, portanto, já agora ponho aqui, posso pôr aqui para vocês verem que funciona. Aqui está, fica impecável. E agora, este iPhone, depois vem este plástico também, para vocês que venham proteger o smartphone. Portanto, o que eu vos digo é o seguinte: este smartphone está imaculado, está impecável. Vocês só com uma lupa conseguem perceber que isto foi usado. Eu já dei à minha mãe para usar, obviamente para ela divertir-se um bocadinho, já com o seu novo iPhone, mas isto está espetacular. Eu agora, para tirar a capa, vai-me dar um bocadinho mais luta, mas é que eu vos digo é, este iPhone é uma compra, pronto, vocês sabem que é sempre algum valor, e é por isso que eu vim logo contar esta oportunidade, porque eu acho que se querem poupar, querem comprar algo primo, preço acessível, já sabem. For All Phones, eu dou aqui o meu voto 5, portanto, e também conto o vosso gosto para se vocês querem mais dicas destas. E já agora, deixo também lá na descrição uma playlist de coisas que eu tenho andado a vos ensinar para vocês pouparem ou para comprarem com um preço mais em conta, ou então para ganhar o mesmo dinheiro. Portanto, está o meu vídeo feito, espero que tenham gostado, subscrevam o canal e até uma próxima.